What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? Um, dois, três, som, testando. Alô, som, testando. Um, dois, três, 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 som, testando. Aí. Agora que eu subi no sábado, e depois eu vou te mandar pra você não misturar com os vídeos da igreja, quando tiver mais próximo desse nome, tá? Captura de tela. Eu dou um lauzinho. Só pra teste aqui. Thank you.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Thank you.